E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de The Last Stand. Tá. Aí eu joguei assim várias vezes usando cheat. Mas eu vi que esse save deu certo. Como assim? Deixa eu ver. Ó, eu tô aqui no último mapa, né? Né? Vocês podem ver, eu tô no tier 3 de dificuldade. Você sabe que depois que você finalizar o jogo, ele vai ter tier 5, mas eu tô no tier 3. Eu vi que com esse save eu consegui a cura, gente. É. Não é que eu consegui a cura, ele ficou vivo, ele não morreu. Eu vou estar mostrando pra você. Por isso que eu finalizei aqui a. Peguei o save novamente. Eu vou fazer aqui com vocês o que acontece quando sobrevive. Pois é a primeira vez que eu também vejo isso. Mas eu acho que vai resetar o jogo, vai começar a mesma bosta. Mas ele ficou vivo. Isso que é interessante. Então vou jogar aqui com vocês e mostrar que o. Nem sempre o voluntário morre. E eu vi que essa metralhadora M4A1 é melhor do que o M16, porque M16 ele solta tiro pouco a pouco. Mas esse aqui você pode, tipo, sentar lenha que ele solta tiro assim à vontade, né? Então eu prefiro esse tipo de arma. É, já tô ligeiro. Eu nem vou estressar. A não ser que o jogo ele tro me trole e em vez de ficar vivo ele morre de novo. Só pode ser, né? Pô, eu até cancelei o pra ver o gameplay só pra mostrar isso pra vocês. Aí vai ser sacanagem. Mas eu vi que ele ficou vivo. Eu vou direto, eu não vou ficar enrolando vocês. Vai fã. Essa só matar esse gigante aí fica fácil. Como é fácil matar com um lança-chama?
um lança-chama assim, ele mata muito fácil os zumbis com armadura. Então minha dica é, faça lança-chama. Eu vou fazer o seguinte, eu vou causar. Por que não explode? Vou reto, gente. Vai, bosta. Vamos ver. Só falta o jogo me trollar, cara. Só pode ser. Ó, oh, Sergeant's alive. Ele tá vivo. Aí eu desbloqueio o tier 4. Né? Então, não é que quer dizer que tem cura, mas ele... Primeira vez que o voluntário ele não morre. Então, isso eu achei interessante gravar. Agora eu não sei... O que acontece, né? Eu acho que vai ficar meio uma bosta. Mas ele continua no exílio. Aí vamos ver o final. Um novo capítulo começou para a humanidade. Então quer dizer que teve cura? Muitas vidas eles se perderam para controlar o vírus. O controle sobre o vírus finalmente ele está finalizado. Agora nós podemos sobreviver. Será mesmo? Os aflitos eles continuarão no exílio. Mesmo com a estabilização provida pelo soro. Há voluntários que eles querem pegar chances fora das muralhas da colônia. E a saga continua. Ah, porra. Sério mesmo? Sério mesmo, cara? Ah, continua, velho. Sério? Você tá de brinques. Ah, sério, cara, continua. Sério, velho. Eu não acredito. Mesmo tendo cura. Tá de brinques, cara. Vamos ver o que muda. Que tem, cara? Não tô entendendo. Tô entendendo. Aí vou desbloquear tudo. Ah,
O helicóptero crash. Goodbye. Eu só vou comprar aqui os itens. Granada M16. Ah, eu prefiro essa arma. Blade. Filtro de óleo. E esse aqui. Eu só quero ver se muda alguma coisa. Mas eu não vou jogar de novo, pois eu já consegui. Eu já consegui a cura. Então vamos vazar. Aí vai ter que aumentar a dificuldade. Agora tier nível 4. Agora vai ter que aumentar aqui, ó. Vida mais curta. Quase morto. O que mais? Colocar esse aqui e pólvora não. Ah, esse aqui praticamente eu nunca consigo me livrar do zumbi. Então eu ativei o tier 4, mas eu não vou jogar por enquanto. Ah, continua, cara, mesma bosta. Mas eu acho que eu não vou jogar esse T4, T5, porque, mano, eu já consegui a cura. Ó, já começa, ó. Olha, já tá destravado. Eu já começo com infecção, por causa que aumenta aqui a dificuldade, né? Mas, ah, o bom é que conseguimos a cura, né? Então consegui um outro final, mas continua a mesma coisa, você começa do zero e tem que fazer toda essa bosta de novo. Até o, né? Então, vou finalizar aqui, espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixa aquele like e o dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!